Galera, essa é a reunião do Novo Horizonte. Estamos aprendendo aqui várias formas de acender uma fogueira e depois, por que não, cozinhar alguns alimentos. Se liga aí. Atenção aqui, galera da internet, nosso conselheiro está acendendo uma fogueira com a bateria do celular, hein? Bombril na ponta de uma, no polo positivo e no negativo. É a mesma coisa aqui, tem um polo positivo e o polo negativo aqui, tá? Aí vocês pegam onde tem o polo de carga. Nossa! E aí, isso é só colocar. Olha lá. Nossa, é verdade, gente. Agora eu acredito. Legal, né? Acender a fogueira com a bateria do celular. E se não tiver celular? Fogo, aí beleza, não tem fogo, não tem sol, para acender com a luz do sol, com os raios solares. Então vamos tentar jogar uma água então, né? Vamos ver se eu vou fazer o fogo com água. Pô, legal, né? Fazer fogo com água. Vamos ver se dá certo? Aí, galera, na verdade ele está jogando pergamonato de potássio, uma técnica avançada com glicerina. Vai Tá? pra cá. Você vai ver aqui que realmente... Aí. Ó, fumaça, fogo, fogo, bombeiro! É isso aí, galera. Uma técnica avançada em Suturzito aqui no Novo Horizonte. Essa é a forma mais fácil de fazer. Eu queria saber até que horas ele ia segurar o papel. Dessa você não sabia, né? Fique ligado no Novo Horizonte.